Pessoal, estamos aqui com a nova Ranger da Ford. Estou com o Andrei, a Dai está aqui com a gente também. E aí, Andrei? Deixa eu vou fazer a pergunta aqui. Ah, manda. Rafael, o que tem aqui embaixo? Conta pra gente. Pessoal, esse motor. Motorzão V6, diesel 3.0, não sabemos a cavalagem, mas logo a gente sabe também. Tem um recurso inteligente para você melhorar o desempenho em vários tipos de terreno. Transmissão 4x4. Aqui na frente dela a gente já consegue ver um farol LED, formato em C, super robusta. Do lado, o que tem aí, Andrei? Aqui, nessa versão, na Limited, na verdade, a única versão que a Ford está mostrando hoje é uma roda de aro 20, bem bonita aqui, os detalhes em preto. Aqui, que nem o Rafael falou, aqui tem a parte da motorização V6. Vamos entrar nela, Rafael? Bora. Dá a volta lá. Deixa eu aproveitar, pessoal, para mostrar a parte do painel digital. Aqui, para o motorista, tem um painel de 12.4 polegadas, painel totalmente digital. E, na minha opinião, aqui na parte do interior, de toda essa mudança que teve, essa multimídia vertical aqui de 12 polegadas ficou show, Rafael. Sensacional, sistema SYNC 4. Tem um sistema de transmissão aqui também que a gente não sabe como ele funciona completamente. Logo tem mais informações. Parece que a gente está dentro de um SUV. Isso. Com toda a robustez de uma picape para a gente rasgar chão na roça. Ficou show essa caminhonete, sabe? E aí, o que vocês acharam, pessoal? Quando vocês acham que essa máquina começa a ser comercializada no Brasil?